A falta de água é uma realidade. Mais do que nunca, todos precisamos usar a água de forma consciente. E você, que está fazendo de tudo para economizar, sabe que existem ocasiões em que a limpeza tem tudo a ver com saúde, com o bem-estar. Por isso, usar a água da melhor forma, sem desperdício, é fundamental. E sabe como fazer isso? É só botar pressão. É só usar a VAP. A VAP limpa melhor, consome muito menos água e faz o trabalho mais rápido do que panos, vassouras, baldes ou mangueiras de jardim. Estes utensílios não são capazes de realizar a limpeza que uma VAP faz e do jeito que a VAP faz. O consumo de água da VAP é até 80% menor do que uma mangueira de jardim. Enquanto uma mangueira chega a gastar 38 litros por minuto, a VAP consome apenas 5 litros por minuto. A pressão da VAP, que dá poder de limpeza para a água, é 97% maior que a média das torneiras. O tempo gasto na limpeza com VAP é até 70% menor. Por tudo isso, a VAP é 30 vezes mais eficiente que outros métodos de limpeza. A VAP faz uma limpeza profunda e garante, inclusive, que você diminua a frequência de uso da lavadora de alta pressão. Sabe por quê? Porque a VAP usa um sistema de compressor, bomba e motor. Estes itens combinados dão pressão à água e fazem com que ela saia da máquina com muito mais força. Vamos explicar melhor. Em uma torneira, como essa que você tem na cozinha, a água sai com uma pressão média de 4 bar, que é a unidade de medida para a pressão. Na VAP, a pressão da água chega a 160 bar. É um jato de água com muito mais força, que limpa até sujeiras mais difíceis. Um canil, por exemplo, precisa ser limpo para preservar a saúde da sua família. Se você usa a mangueira de jardim, o tempo de limpeza é de 40 minutos. A mangueira não consegue tirar a sujeira mais pesada e você precisa esfregar o chão e consome mais de 1.500 litros de água. Usando a VAP na limpeza do canil, o tempo de uso cai para apenas 12 minutos e você não precisa esfregar o chão, porque a pressão da VAP tira até a sujeira mais incrustada. E o consumo é de apenas 60 litros. Você também pode usar água da chuva na sua VAP. Basta ler as instruções no manual de instruções que acompanha a sua lavadora. Entendeu por que a VAP é a escolha certa quando o assunto é limpeza de qualidade e economia de água? Quando a limpeza é indispensável, conte com a VAP.